Carne, tava muito legal esse passeio que acabamos de fazer. O que você achou? Eu achei muito legal, Delatinho. Eu acho que a gente deve voltar lá de novo. Peraí, Carlos, que barulho que é esse? Para o carro, para o carro. Nossa, barulho de avião? Que isso? Da onde tá vindo esse avião? Eu também não sei. Ali, Delatinho, cuidado! Que isso? Espera aqui. Nossa, corre! Ai! Nossa! Nossa senhora, Carlinhos! É bomba! O avião tacou bomba na gente, Delatinho! Destruiu tudo aqui, olha isso! Nossa senhora, vambora, vambora! Vai embora, Carlinhos, vai embora! Meu Deus do céu, Delatinho! Ai, tá vindo avião, tá perseguindo! Tem outro, tem outro! Explodiu tudo, Delatinho, explodiu tudo! Ele está querendo destruir a gente, esses aviões! Nossa, tá vindo mais um! Ai, Carlinhos, acelera, cadê? Acelera! Meu Deus, tá atrás de nós! Ah! Acabou, parece que acabou, Carlinhos. Carlinhos, você viu aquilo? O avião tava atacando um monte de bomba na cidade. A gente precisa se proteger. Ai, Delatinho, e você viu que destruiu tudo? Então a nossa casa não pode ser uma casa qualquer. Tem que ser uma casa segura. Mas como que a gente vai fazer isso? Com obsidian? Com bloco? Com pedra? Eu não sei. Ah, dá pra gente usar bloco reforçado. Tá, então a gente precisa fazer uma casa 100% segura. Porque aparentemente vai vir mais aviões e vai atacar mais bombas em cima da gente. Ah, eu vou fazer isso aí, Delatinho. E também nós podemos fazer um bunker. Delatinho, olha só. Eu separei aqui alguns blocos pra gente usar na nossa casa, ó. Tem pedra reforçada, tem ferro reforçado e também tem diamante reforçado. Qual que você acha que é melhor? Ah, Carlinhos, o diamante, né? Porque é mais bonito e é bloco de diamante. É, então acho que é melhor a gente usar bloco de diamante. Tá, então eu já vou começar fazendo aqui, ó, um quadrado pra gente poder morar dentro. E seria útil você subir as paredes aí pelo menos uns 5 blocos de altura. Beleza, Delatinho, dá pra gente subir com essa ferramenta. Olha, é rapidinho construir desse jeito, Carlinhos. Tá, mas nós precisamos fazer também uma porta, né? Uma porta segura. A gente pode fazer a porta aqui na frente, ó. Carlinhos, olha só, eu escolhi essa porta aqui, porque ela é uma porta anti-chamas. Não pega fogo. Nossa, Delatinho. Bom, mas se bem que o avião tava atacando bomba na gente, não tava atacando fogo, Delatinho. É, mas a bomba, ela pega fogo, né? Porque explode. Então, de qualquer forma, a gente tá seguro. Olha só, já coloquei o teto, você tá colocando o chão. Isso aqui é madeira reforçada também. Olha só a madeira. Isso aqui é madeira reforçada, Delatinho. É, eu acho que a madeira reforçada mesmo, eu não consigo nem quebrar. Olha isso. Então, isso aqui é anti-bombas. Eu tenho certeza que nossa base vai ficar muito segura. E depois, ó, dá pra gente fazer um buraco mais ou menos aqui pra poder ser nosso bunker. O que você acha? Que vai levar lá pra profundeza do. Da terra. Eu acho que a gente pode fazer isso aí mesmo, né? Porém, eu tô com medo. Vai que aquele avião aparece de novo. Apareceu 3 correndo atrás de nós. E pode aparecer muito mais. Ó, eu acho que seria legal a gente também fazer aqui algumas janelas, ó. O que você acha? Boa, porque daí a gente consegue ver se os aviões tá vindo. Mas tem que ser janelas reforçadas também. É, isso aqui é bloco reforçado de vidro. Vamos fazer 4 janelas. Ai, eu caí no buraco. Nossa, Delatinho, isso aqui vai ficar muito seguro. Eu tenho certeza que vai cair um monte de bomba na nossa casa, porém ela não vai ser destruída. Ai, Carlinhos, eu já não diria o mesmo da cidade. Porque a cidade é feita com blocos normais. Será que o avião vai destruir tudo? Vai, você não viu que já tava destruindo a rua lá? Delatinho, que é isso? Nossa senhora, pera. Ai, o avião de novo! Ai! Não! Carlinhos, entra, ah, meu Deus. Entra aqui dentro. Quase que acertou nossa base. Olha, passou perto. Ele colocou fogo em tudo. Apaga tudo, Carlinhos. Nossa, ainda bem que nós tava com a porta anti-chamas, então não ia tacar fogo lá dentro. É, mas a porta tava aberta, né? A gente é muito burro. É, tem que deixar fechado isso aqui. Vamos apagar esse fogo, Delatinho. Acertou as casas ali na frente, tá pegando fogo na árvore. Caramba, pelo jeito o avião não taca só bomba, também taca granada de fogo. Ai, tomara que ele não taque outras bombas também, só essas duas. Apaga tudo, apaga tudo. A gente terminou de apagar os fogos aqui, mas olha só, aparentemente também são bombas que explodem. Explodiu um pouco da terra aqui, ó. E quase acertou nossa base, olha isso, passou do lado. Passou do lado, mas ó, não vamos perder tempo, Carlinhos, porque a qualquer momento pode vir outro avião bombardeio. A gente precisa fazer o nosso bunker urgente. Ai, mas nós temos que decorar primeiro aqui, Delatinho. Como que nós vamos sobreviver? Não tem uma cama, não tem uma geladeira com comida. Tá, vamos fazer isso então, Carlinhos, fecha a porta. Vamos aqui, ó, fazer cômodos. Fazer um comodozinho pra fazer a cozinha e a sala. Aí os dormitórios a gente faz lá no subterrâneo. Vai ficar bonito isso aqui, Delatinho, vai ficar muito bonito. Aí tem que ter também porta reforçada aqui, né? O que você acha? Onde vai ser o quarto e a cozinha. Olha aí, Carlinhos, tá parecendo um navio. Olha essa portona, ela é muito grossa. É uma porta pra proteger a gente, né? E como que fecha ela? Ah, fechou. Que bonito! Ó, vou até deixar aqui o buraco já feito pra nós poder fazer o bunker depois. Rápido, Carlinhos, rápido, que os aviões tá vindo! Ai, meu Deus do céu, vamos! Beleza, pra gente andar um pouco mais rápido, o Carlinhos vai fazer aqui a cozinha e eu vou fazer a sala. Eu acho que eu vou colocar aqui, ó, um lugar pra colocar a TV. A gente vai colocar a nossa TVzinha. Então dá pra gente colocar 2 geladeiras aqui, uma lata de lixo. Aí aqui pode ser os balcões. Não, acho que tem que ser melhor esse balcão aqui, ó. Ele tá abrindo a porta, que legal. Tem que ser bem simplinho, galera, porque a gente tem que fazer o bunker que vai ficar nessa região. Aqui vai ser a entrada do nosso bunker. Eu vou até deixar aberta a porta. Dá pra colocar também aqui alguns armários. Temos que ter aqui uma pia, né? Então vamos colocar essa pia aqui, ó. Cara, eu acho que vai ficar muito apertado aqui no meio, né? Pra colocar 2 cadeiras pra gente poder almoçar, jantar. É, ficou meio apertadinho, mas eu acho que ficou legal.
Aí bota aqui um franguinho pra mim e uma carne podre pro Delatinho. Aí a gente não tem muito espaço pra fazer aqui a sala, mas a gente tem que aproveitar todos os espaços que tem. Mas não ficou ruim não, ó, eu gostei. Só a TV que tá um pouquinho distante. Bom, Carneiros, olha só, terminei de fazer aqui a sala. Ela ficou bem pequenininha porque a porta aqui também tá atrapalhando bastante. Ó, você colocou um reloginho. É, eu quebrei seu vaso, Delatinho. Deixa meu vaso em paz. Carneiros, e a sua cozinha ficou muito bonitinha. Eu fiz tudo na cor amarela também, Delatinho. A cor amarela a gente gosta bastante. E agora podemos fazer um outro pedaço da nossa casa. A gente tem que fazer o bunker, Carlinhos. Ai, meu Deus. Que barulho que foi esse? Que barulho, Delatinho? Ah, eu acho que foi raio. Não foi helicóptero, não. Deixa eu dar uma olhada. Será que não foi bomba? Fecha essa porta, fecha essa porta. Não, eu acho que foi raio. Porque olha só, tá fechando as nuvens. Eu acho que nós deveríamos fazer um puxadinho aqui também, ó. Pra gente poder fazer a garagem do nosso carro. Verdade. Senão o avião vai destruir nosso carro, Carlinhos. Aqui, ó, vem, Delatinho, vamos fazer um puxadinho. Isso, aí tem que fazer o chão. Eu vou pegar aqui mesmo uma madeira. Ainda tem que arrumar a porta de garagem. Nossa, olha isso, mas será que essa garagem aqui vai ficar segura? Eu acho que não, Carlos. Parece ser uma garagem comum, mas já é alguma coisa. É melhor do que o carro ficar aí no meio do nada. Abre a porta aí, Delatinho. Boa, boa. Aí, o que você acha que nós vamos fazer uma porta também aqui, ó? Que vai levar pra dentro da casa. Verdade. Boa, agora sim, Carlinhos. Temos aqui a portinha. Eu vou colocar uma outra porta aqui, ó, pra proteger a gente. Vai ser essa aqui. Nossa, que porta bonita. É uma porta totalmente segura. Aí, fecha a garagem. Então, olha só, a nossa garagem tá bem segura pro nosso carrinho. Ai, meu Deus, tô do lado de fora, Delatinho. Calma, deixa eu abrir aqui. Agora podemos colocar nosso bunker. Boa, como a gente vai fazer? Vamos cavar um buraco no chão. É, ó, já tem um buraquinho que eu tinha feito. Bora cavar aqui um buraco bem grandão. Ai, Delatinho, que barulho que é esse? Ai, não é trovão, não? Tô escutando bastante barulho de trovão. Ai, meu Deus do céu, eu não sei. Ah, tive uma ideia. Em vez de nós ir lá fora, ver qual barulho que é esse, o que você acha de nós colocar câmeras? Boa ideia, porque daí a gente fica mais seguro aqui em casa. Aí nós conseguimos ver tudo que tá acontecendo lá fora através das câmeras. Vai, Carlinhos, pega as câmeras. Eu vou preparar aqui os pontos de apoio. A gente pode colocar, na verdade, uma aqui no centro, ó. Ah, boa, então acho que é melhor só uma só. Carlinhos, anda logo que o tempo tá meio estranho, hein, Carlinhos? Tô com medo de aparecer mais um helicóptero, algum avião. Então vou colocar a câmera aqui, a outra aqui e também a outra aqui. Delatinho, então nossas câmeras aqui tá funcionando. Que da hora, Carlinhos, ficou muito legal. Ai, um avião! Tá vendo um avião? Ai, tá vendo dois? Como assim? Meu Deus, ao tanto! Ai, vai acertar essa casa! Ai, não, passou perto! Corre pro bunker, Ai, explodiu tudo! Explodiu tudo! Carlinhos, eu vi certinho aqui da janela! Ainda bem que não acertou nossa casa! E a porta tava aberta ainda! E você tava onde? Eu tava aqui dentro, vendo pelas câmeras, ó! Eu consegui fazer as câmeras! Nossa, que perigo! Vamos fazer o bunker rápido, Carlinhos! Vamos! Nossa, Delatinho, esse bunker aqui vai ficar gigante! Olha isso! E aqui em cima, nós sobe lá pra cima, né? Isso, e aqui eu fiz as divisões. Carlinhos, nessa sala grandona aqui, ó, eu pensei em a gente fazer o nosso quarto, e nessa outra sala pequenininha vai ser o banheiro, pra gente fazer o número 2. É, aqui, ó, pra nós poder subir, vamos colocar uma escada, ó. O que você acha? Que da hora essa escada, Carlinhos. Ela tem proteção pra gente não cair lá embaixo. Nossa, tá muito legal. Então agora bora fazer os cômodos. Nós temos que fazer nosso quarto ainda. Nós não temos onde dormir. Carlinhos, ó, seguinte, a gente não tem muito tempo. Acho que a gente vai ter que fazer aquilo lá de novo. É, eu faço o banheiro pra ficar mais rápido e você também já vai trabalhando nos quartos. Tá bom, o quarto é bem grandão, né? Vai ser isso aqui. Isso. Bom, aqui vai ser o banheiro. Então eu já vou colocar aqui uma porta 100% segura. Vamos colocar aqui uma privadinha. Eu também quero colocar uma banheira pra gente poder tomar banho. Nossa, será que dá pra encher de água essa banheira? Ah, tá falando que eu preciso ter uma fonte de água aqui. Vamos ver se isso é verdade. Eu vou colocar uma água aqui. Agora sim eu coloco a banheira. Será que agora vai dar? Ué, não tá dando ainda pra usar a torneira. Bom, de qualquer forma, eu vou colocar um chuveirinho aqui também. Aí pra mim tomar banho, eu vou ter que entrar aqui dentro da banheira e ligar o chuveiro. Olha isso que legal. Aí eu vou colocar um lixinho aqui. Ah, eu também tenho que colocar a pia. Vou colocar a pia onde? Vou colocar nesse cantinho. Ah, o meu banheiro ele ficou bem pequenininho, mas eu acho que ele ficou bem legal. Já é o suficiente pra gente poder passar o resto das nossas vidas aqui. Então, olha só, galerinha, aqui vai ser nosso quarto. Então, bora colocar a cama azul e ter a minha cama vermelha. E agora, vamos pegar também aqui um armário, ventilador, TV, rádio, abajur, pra gente poder decorar nosso quarto, né? Vamos colocar então aqui, ó, um abajur amarelo aqui e a outra aqui. E temos aqui nossa cadeira gamer e também a cadeira gamer do Delatinho. Olha só que legal! Aí, né, vem aqui, coloca nosso PC gamer e também o PC gamer do Delatinho. Que é um PC bem velho. Não, tô brincando. Vamos colocar um PC gamer também, pra gente poder jogar vários jogos e também gravar vários vídeos. Inclusive, se inscreva no canal e deixa muito like. E olha que legal, tá ficando muito bonito. Olha só que legal, tá, mas essa TV é como se fosse um cinema. Aí também nós podemos colocar aqui um armário, colocar a mochila minha aqui e a mochila do Delatinho aqui.
Carlinhos, o meu banheiro aqui, ele ficou muito simplinhos, mas já ajuda. Já serve pro que a gente precisa. E esse roupão aqui, Deletinho, é pra você tomar banho? Ah, eu vou tomar banho daqui a pouco, Carlinhos. Nossa, ficou muito legal, Carlinhos. Olha nossos computadores. E você tem essa cadeira e eu tenho a minha. Ficou muito maneiro. Olha, até as camas. Pera, tá errado isso aqui. Eu jogo de um lado e durmo do outro? É verdade, é só trocar então as cadeiras aqui, ó. Pera aí, coloca a cadeira sua aqui e a minha aqui, ó. Vamos terminar de decorar aqui também, ó. Colocar alguns mantimentos, geladeira também. Olha o que eu tenho aqui, Carlinhos, olha o que eu tenho. Que é isso, que é isso? Uma máquina de refrigerante. Nossa, é de refrigerante salgadinho, parece. É verdade, que legal. Carlinhos, aqui ficou muito bom, olha isso. Agora a gente tem aqui um cantinho para nós fazer nossas coisas. Temos livros, equipamentos, até máquina de refrigerante. E também temos aqui uma cadeirinha para a gente poder ler alguma coisa, né? Aqui no escritóriozinho. Ah, ficou muito bom mesmo. Eu gostei desse bunker, hein? Pera, que barulho. Pera, que barulho que é esse? Tem mais avião. Ai, de novo. Deixa eu ver que eu vou ver as câmeras. Vê as câmeras, Carlinhos. Eu tô subindo. Ai, Carlinhos, tô escutando barulho de avião ainda. Por que que tá cheio de avião aqui a cidade? Deletinho, vamos entrar pra dentro. Não é seguro ficar aqui fora. Pera, só tô vendo se tá vindo mais algum. É, aí vem um avião e acerta uma bazuca na nossa cabeça. Tá bom, vamos pra dentro. Fecha a porta. Fecha a porta então. Ai, Deletinho, o barulho de novo. Tá vindo. Ai, meu Deus. Da onde, Carlinhos? Da onde? Ai, tá vindo, Deletinho. Explode tudo. Ai, nossa base. Tô escutando barulho. Ah, tá com isso em cima da nossa base. Explodiu tudo no chão, mas acho que nossa base não foi explodida. A nossa base tá intacta, Carlinhos, tá intacta. Carlinhos quebrou a geladeira, olha só, dropou a geladeira aqui na minha mão. Deletinho, acho que quebrou também aqui a parte de fora, deixa eu ver. A garagem foi quebrada, olha isso. Nossa, aqui não tá seguro, Carlinhos. Vem pra cá, deixa o carro. O carro já era, fecha a porta. O carro, Deletinho, não pode perder o carro. Aí agora, aí tá mais um. Ai. Mais um, Carlinhos. Ai, tá explodindo. Ah, quebrou mais coisa. Nossa, quebrou toda a nossa sala, a nossa cozinha. A gente vai ter que ir pro bunker. Acho que é melhor nós ir pro bunker. Vamos descer pro bunker. Pula na água aqui. Ai, calma, Carlinhos. A gente esqueceu de fechar a porta. Deixa eu fechar a porta. Sobe lá. Fecha a porta. Fechei, Carlinhos. Tamo seguro. Agora a gente só tá com a visão das câmeras. A gente só tem as câmeras pra nos guiar. Ai, eu achei que quebrou também uma câmera. Só tem duas. Ah, não. Nossa, estragou tudo aqui. O mapa, Deletinho, fez muito buraco. Nossa senhora, tem muitos aviões. Mais barulho, ai, Carlinhos. Deus. Cadê? Ai, ele tá aqui. Nossa, peraí. Carlinhos, tá pegando fogo aqui dentro de casa. Tá com fogo. Tá com fogo na base inteira. Tá pegando fogo aqui dentro de casa, Carlinhos. Cadê? Onde? Eu apaguei, eu acabei de apagar. Aqui dentro do bunker? Sim. Como? Como é que é possível? Eu não sei, deixa eu ver como tá aqui dentro. Como tá? A cozinha completamente pegando fogo. Nossa base não tá resistindo, tem que ir pro bunker. O bunker eu acho que é o lugar mais seguro. Pula. Pulei. Aí eu pulei e caí fora da água. Cuidado, eu vou ficar vendo pelas câmeras de novo. Olha isso, tá com fogo na base inteira. Ai, eu tô com muito medo. Tá vindo outro avião, eu tô vendo ele. Ah, eu tô escutando, Ai. Tô escutando. Ai, é outra bomba de fogo. Quase que quebrou a câmera. Carlinhos, não pegou mais fogo aqui dentro, não. Carlinhos, eu vou ficar aqui debaixo do chuveiro, porque se vai pegar fogo, eu vou me coisar aqui. Ai, não vai morrer queimado, né? Mas não morre queimado. Tá, me dá espaço também. Ah, outro barulho. Aí, outro mais míssil. Que isso? Delete, com fumaça agora, eu acho que é veneno. Eu não tô vendo, Carlinhos, como assim veneno? É uma fumaça amarela, eu tô achando que é veneno. Calma, a gente tá num bunker, a gente tá seguro aqui, Carlinhos. Tá, nós tá lá embaixo da terra. Eu acho que esse veneno não vai chegar até aqui atrás, e até aqui embaixo pra nós. Será que é veneno? Não é bomba de fumaça, não? Eu tô vendo a fumaça. É veneno, Delete. É veneno, eu tô morrendo. Cuidado, você tá morrendo. Eu tô passando mal, fica aqui embaixo, por que você subiu? Eu tô com cansaço. Vai lá tomar banho. Boa, Deletinho, não sobe lá em cima, é veneno, eu falei pra você, deixa eu ver se passou. Passou o veneno. Eu acho que acabou. Não, tá vindo mais um. Será que é o quê? Veneno, bomba. Ah, vai ser mais veneno. Nossa! Vai ser mais veneno. Deletinho, tá com a fumaça vermelha agora. Eita, como assim, fumaça vermelha? Eu tô achando que era alguma coisa também, uma radiação, algum outro tipo de veneno. Pera, já que você falou que a fumaça passou aquela hora, deixa eu ver. Eu acho que agora deve ser bomba de fumaça. Deletinho, parece que aonde a fumaça caiu, a grama foi morta. Nossa, tá tudo quebrado aqui em volta do nosso bunker, mas ele tá resistindo bem. Ai, tá vindo outro. Mais outro. Desce, Deletinho. Pula. Eu tô preso. Pula. Pera. Nossa. Tá com o quê? É veneno mesmo. É outro tipo de veneno, Carlinhos. Eu tô morrendo. Olha aí, arrancou toda a grama ali, ó, porque matou a grama. Deletinho, nossa base ficou muito segura. Olha isso, por onde o veneno caiu, a grama morreu. Ai, tá vindo outro avião. Que isso? Eu vou ligar o chuveiro. É uma bomba atômica. Carlinhos, eu morri também, Deletinho.
Carneiros, a gente já morreu. Olha isso, viramos fantasma. A nossa base foi tudo explodida. Mesmo sendo blocos indestrutível, Carlinhos, olha isso. Nossa, arregaçou tudo. Olha o que, que virou os armários. Virou tudo madeira podre. E o bunker lá dentro, vamos ver. Nossa, olha o bunker, Delatinho. O bunker inundou todo. É, nossa base não foi segura, mas olha só. Pelo menos o PC tá aguentado aqui, ó. Caramba, Carlinhos, olha o tanto de bloco aqui, ó, radioativo, esse bloco verde. A gente fez uma base muito fraca, Carlinhos, morremos. A gente morreu, Delatinho, viramos fantasmas.